Estou aqui fazendo mais um vídeo. A minha língua tá... Gente, neste vídeo, deixe o seu like. Muito like, gente. Muito like. Para de zoar daí. Gente, eles são doidos assim mesmo. Então, gente, esse... Olha pra aquilo, gente. Gente... Bora, bate e leva. Aí eu vou fazer um jogo. Esse foi o outro jogo, viu, gente? Esse foi o outro jogo que eu fiz. Bora, primeiro. Agora eu vou... Faz silêncio aí. Eu tô gravando. Tá vendo que eu tô gravando? Me dá aí. Gente, eu vou dar rapidinho aqui. Daí, rapidinho. Não. Me dá, eu vou dar. Não, eu não quero ouvir esse barulho. Eu não quero ouvir esse barulho desse... esse daí é muito alto. Então deixa eu abaixar, me dá. Não, tá puxando meu cabelo. Deixa aqui eles. Não! É meu. Que isso, grita esse? Retornar, gente. Não grita não. Eu tô gritando. Daí? Eu abaixei. A minha mochila é sem rodinha. Gente. Nossa senhora, eu abaixei o volume por causa desse Você dois. usa? Gente, essa Bora, bate e leva. Primeiro. Papo de hoje, deixa eu botar só um. Gente. Ai. Deixa eu ver. Gente, eu tô fazendo quase um rocker. O rocker. Que é isso? Deixa eu cheirar, Gustavo. Vamos ver onde eu tô, tá, gente? Peraí. Alguém quer passar? Ai, make-up. Para! Para! Vou gravar vocês, ó. Vocês vai pro YouTube, viu? Eu falei que é da bunda. Vocês vão pro YouTube, viu? Por quê? Vocês vão pro YouTube porque eu tô gravando. Não. Eles são doidos, gente. Gente, de novo, por causa deles. Por causa deles. Por causa deles mesmo. Estou gravando mais um vídeo no YouTube. Gente, aqui, gente. Por favor, gente. Pé da bunda, só isso.
Vocês vão pro YouTube, é verdade. E todo mundo vai ver nós. Todo mundo. Quer ver? Não. Não, Gustavo, a gente não vai pro YouTube, não. Glória a Deus. Vai sim, quer ver? Não, Ariane, não Deixa vai. eu terminar aqui. Não. Eu vou postar no YouTube. Não, Ariane. São doidos, gente. Eu não gosto de fazer isso. Eu gosto, né? Mas já que eu tô com a bota... Eu só fiz aquele ali porque... Tomara que eu faça meu roco. Meu Deus, gente. Continuar. Vamos ver quantos pontos. Passei de Cláudia. Gente, eu sou doida também. Ai. Bora ver. Vamos agora pra nós. Para, pai, para. Então vai fazer isso, ó. Nós podia fazer assim, ó. Tem que ser em primeiro lugar. Vai. Em primeiro lugar vai fazer exercício. Agora não tem. Também nós dois. Mas agora fazer exercício é dois assim, viu? 1, 2. Eu tenho
Não, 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 não. É sério? Oh, velho. Tu tem diamante? Gente, é um jogo muito... Eu não suporto. E é isso? Tá do lado, né? Eu vou pegar um tesouro. Você é aquele que tá lá atrás. Eu ganhei. Eu ganhei. Vamos lá, como eu parece. Eu ganhei com dinheiro pra 600, Ah. 609, 635. Eu tô mais do que isso aqui nesse jogo. Eu tenho 1.400. Eu tenho. Aqui, ó. Tem 14 chaves, gente. Obter. Não, tem mais. Bora começar. Coisa ruim. Desculpa, gente, porque eu tô bem agripada. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Peraí.